Galera, tô fazendo aqui, ó, um porta-chave e ao mesmo tempo vai ser um porta-celular. Aí eu tô fazendo com a madeira de pinos e com um palitinho de espetinho, palito de espetinho, churrasco. Ó, como vocês podem ver, ó. Aí eu já furei aqui para fazer a parte da frente. Eu já preguei e passei os palitinhos, ó. Depois eu vou mostrar para vocês como é que vai ficar o resultado final.